senhora fazer com relação a isso? Então a senhora tem 2 minutos para explicar para os oitavos e para o nono qual é a sua opinião com relação à prisão perpétua no Brasil, a partir de agora. Sim, eu sou a favor da prisão perpétua, porque a gente mesmo não vê no jornal quantas pessoas matam 5, 20, fazem vítimas em todo o país e muitas vezes vão para regimes abertos, onde provavelmente fogem. Fogem, porque as cadeias não têm um nível de segurança bom. Então, pelo que eu estou entendendo, a senhora falou da prisão perpétua dependendo do crime. Se ele for grande, homicídios, for ladrocínio e roubo para matar, né? Aí a pessoa iria para a prisão perpétua. Agora eu quero fazer uma situação, uma pergunta. E os jovens? E as crianças? Se cometerem crime, a senhora também vai aprovar prisão perpétua para elas? Dependendo, não. Prisão perpétua para, eu acho que jovens não. Para jovens? Não. O jovem de 16, de 17, de 15 anos, matar alguém, cometer um crime com alguém, a senhora mandaria para prisão perpétua? De 17, de 18, de 16 anos, sim. A partir de 16 anos? Mandaria. Mandaria. Criança, não. Porque não importa a idade, eles fez. Ok, muito obrigado. E é tudo no sorteio, né? São temas que a gente tem que estar preparado para todos, tá bom? Bom, o candidato vai falar sua opinião sobre homossexualismo, tá bom? Vamos ver se o candidato é contra, é a favor, o que é que ele acha, o que é que ele defende. Se ele ganhar, o que é que ele pretende fazer com esse grupo que também sofre discriminação? Então, candidato, o senhor tem 2 minutos para dizer a sua opinião, se o senhor é contra, se o senhor é a favor, e o que é que o senhor pretende fazer lei com este grupo de homossexuais, que tem muito no Brasil. Eu sou a favor, porque cada um tem a prerrogativa de decidir o que quer. E, em primeiro lugar, eu acho que eu liberaria tudo para eles. Casamento gay, casamento hétero, qualquer coisa. Que cada um merece o que quer, dependendo do esposo. Ele tem o respeito ao próximo. Por mim está tudo bem. Ok. Me dá para ela, por favor, fique em pé. Vamos ver qual é o tema polêmico que a candidata Evelyn vai comentar. O tema é sobre violência familiar. A gente sabe que a violência familiar, ela também está presente nos nossos lares. Faz poucos dias que um filho matou a mãe, foi isso, na cidade de Catembo. Há filhos que são abusados sexualmente em casa. Então, todos nós passamos por vários problemas familiares. Então, gostaria de saber qual é a sua opinião com relação aos problemas familiares que ocorrem em nossos lares. A violência em si não compensa. O necessário para a violência familiar seria projetos sociais, que faria com que eles interagissem entre si, pudessem chegar a sala de aula e alguma coisa. Ou seja, se tem violência familiar, a violência familiar hoje em dia é muito o reflexo delas é os jovens na rua, usando drogas, passando frio e fome. Então acho que isso é necessário. Vai falar de um tema bem polêmico, que é a questão da prisão perpétua no Brasil. Prisão perpétua é você ser preso e morrer lá na cadeia. Certo? Então, nós queremos saber o senhor Diogo Vasconcelos, se o senhor é a favor da prisão perpétua no Brasil, se o senhor é contra, se o senhor ganhar, qual é a postura que o senhor vai tomar com relação à prisão perpétua? Porque prisão perpétua já existe em países como os Estados Unidos e alguns países da Europa. Qual é a sua opinião verdadeira com relação à prisão perpétua no Brasil? Bom, a prisão perpétua eu sou a favor, porque cada um é cada um que cometeu. Independentemente de qual foi ele, se for grave ou se for leve. A agressão moral que a gente fez não deve ser tolerada. Então, para mim, eu sou a favor da prisão perpétua, e cada um tem que estar na cidade. Sobre o tema porte de armas. Candidato Carlos Vinícius, fique em pé, por favor. E eu quero que o senhor diga para os seus eleitores
se o senhor é contra, se o senhor é a favor do porte de arma aqui no Brasil. Porque o atual candidato Bolsonaro, que está agora candidato no Brasil, ele é a favor do porte de armas. Eu queria saber se o senhor é a favor ou é a contra as pessoas usarem armas para se defender. O senhor tem agora 2 minutos para explicar para os candidatos a sua opinião. Eu sou a favor, porque se uma pessoa... Aqui existe muitos assaltos para ensinar todas as coisas, mas para conseguir a licença de porte de armas, eu acho que deve ter como 2 anos para medir, para testar isso, essas coisas. Então eu sou a favor, e acho que esse porte de armas é para mais se defender do que para roubar seus bens. O senhor é a favor, né? Muito obrigado. Tudo com relação à saúde. Se a senhora quiser ficar em pé, bem, se quiser continuar sentada, tudo bem, candidata. Candidata, hoje no Brasil, as filas dos postos de saúde são enormes, nos hospitais são enormes, falta médico, falta aparelhos, são pessoas gemendo, sofrendo por remédios, por aparelhos. A saúde no Brasil é um caos. Eu queria saber quais são as suas propostas que você tem aqui para os candidatos que podem ajudar a melhorar a saúde do nosso povo que é tão sofrida. Para isso, a senhora tem 2 minutos a partir de agora. Presidente, vai fazer o quê? Eu botaria mais postos, mais hospitais e botaria mais aparelhos, oxigênio para o povo, para não ter muita fila nos hospitais. O senhor candidato Diogo Vasconcelos, o candidato Diogo Vasconcelos, ele vai falar do tema sobre segurança que está ligado à violência. Se eu estou falando de segurança, é porque no Brasil existe muita violência. Seu candidato, Diogo Vasconcelos, por ano no Brasil, morrem mais de 60 mil pessoas por armas de fogo. É violência, tanto de armas, como violência em casa. Quer dizer, a questão da violência, ela tem virado a vida de jovens, a vida de adultos, a vida de velhos. Não tem idade, não tem sexo, não tem lugar para morrer, não tem hora. Eu mesmo, em 2015, passei por isso e quase que morria, por falta de segurança. Então, eu queria saber do senhor, quais são as propostas que o senhor tem aqui, se o senhor for eleito, quais são as melhorias para, ou pelo menos, diminuir ou resolver o problema da segurança e da violência no Brasil. Para isso, o senhor tem agora 2 minutos. Bom, se eu ganhasse para ser presidente, eu mudaria as leis do Código Penal, com mais leituras, né? Para as pessoas, para os criminosos terem consciência do que fazem. Também eu daria chance às pessoas que querem ser uma força armada, que querem ser um policial, um delegado, porque acho que ajudaria muito na população. Muitas vezes essas pessoas não têm condições para se formar numa faculdade de direito, para exigir a profissão. Então, eu com certeza ajudaria com concursos públicos e também reforçaria o Exército Brasileiro e com todo presidente eu... Deixa eu lhe fazer uma pergunta. O senhor disse que faria vários concursos. Sim, vários. O senhor iria fazer mais concursos para a Polícia Civil, Polícia Federal, é isso que eu estou entendendo? Sim. Ter mais policiais nas ruas? Sim, para as polícias, para a gente ter um número maior. Mais segurança. De segurança. Mas o senhor concorda também que pode ter muita polícia na rua, pode ter muita segurança, mas o senhor concorda também que além de ter muitas pessoas preparadas para isso, para tentar evitar, essas pessoas também têm que ter educação? O senhor concorda com isso? Concordo. Concorda? Muito obrigado. Candidato Pernambuco, segundo uma pesquisa do IBGE, Geografia para a gente de sala de aula, a educação no Brasil, ela precisa melhorar em muito, em muito. A nossa cultura educacional, os nossos políticos não valorizam professores, não valorizam as escolas, não valorizam alunos, não valorizam quem tem talento. Para os políticos que já vêm aí atrás, a educação nunca foi prioridade. Mas o senhor agora está se apresentando com uma proposta nova.
E com relação à educação, tem-se muitos abacaxis para resolver. Então eu gostaria de ouvir em 2 minutos quais são as suas propostas para melhorar a educação do Brasil, a partir de agora. Primeiramente, eu tentaria estudar mais esportes e tentaria botar mais esportes para não deixar ninguém na rua, porque a mente vazia é o sinal do diabo, como minha mãe já dizia. Certo. E tentaria pagar melhor os professores, tentaria... Que prioridade de vocês políticos nunca foi educação. Eu sou historiador e eu sei disso. Desde a fundação em 1500 aqui, a prioridade nunca foi educação. Então eu sei do que eu estou falando. O piso do salário do professor hoje é aproximadamente R$ 2.400. Um político ele ganha por mês aproximadamente R$ 100, como deputado federal ou estadual. E um professor que é formador de opiniões e do futuro de jovens e adultos ganha R$ 2.500 aproximadamente. Qual seria a sua proposta para os professores da educação com relação ao salário mínimo? Para o senhor, qual seria... que merece os professores ganhar. Primeiramente, ia melhorar a economia do Brasil, porque a economia não está muito boa, para depois poder averiguar quanto poderia melhorar o salário dos professores. Mas, na sua opinião, seria quanto? Em torno de 5 mil a 6 mil. Muito bem. Corrupção. Bom tema pesado. Candidato. Candidato a Giovanni. Hoje, desde 1500, da fundação desse Brasil, quando os portugueses vieram para cá e aqui virou República Democrática, desde lá para cá, nunca se viu atualmente tanta corrupção, principalmente no meio político. Um político carregando uma mala de R$ 500 mil. A Polícia Federal filmou e o camarada hoje está solto. O governo atual acusado de corrupção. Mas corrupção não só tem no meio político. A gente também, se a gente está numa sala de aula e a gente quer filar pelo colégio, a gente está sendo corrupto também. Não é só nas coisas grandes, não. Se eu estou numa fila de um banco e eu quero passar na frente de alguém, eu também estou sendo corrupto. Então a cultura do nosso Brasil é essa. É ser o esperto, é o jeitinho brasileiro. E a gente, já enquanto eleitores, já não estamos sabendo em quem acreditar mais. E a senhora se apresenta como a salvadora da pátria. Então eu quero que a senhora, em 2 minutos, fale o que a senhora tem de diferente. Fale quais são as suas propostas para tentar acabar com esse mal dos brasileiros e a corrupção. Para isso, a senhora tem 2 minutos a partir de agora. Bom, eu acho meio injusto eles começarem a roubar nosso dinheiro, né? O jeito que a gente trabalha... Mas a senhora acha meio injusto, né? Ou injusto de vez? Injusto de vez. Ah, agora entendi, certo. A gente trabalha duro para dar para os nossos filhos, botar dinheiro na nossa casa, aí a gente paga tá com imposto, só por encher a mão de dinheiro, ir para casa e a gente fica sem saber o que já aconteceu. A gente fica se perguntando, cadê o dinheiro? Cadê? Porque a gente precisa de saúde, certo, educação, segurança. Mas se a senhora for eleita, a senhora tem algum projeto para tentar acabar com essa corrupção e quem realmente está sendo corrupto ir para cadeia e pagar pelo que deve, porque não é o que vem acontecendo agora. A senhora mudaria essas leis para ser mais dura, principalmente com os políticos corruptos? Sim ou não? Muito obrigado. Brasil. Vejam só, pessoal. Aqui no Brasil, a gente só é considerado de maior quando a gente está completado 18 anos de idade. De 17 para cá, pode faltar um segundo. Você é considerado de menor. Tá bom? Então, eu quero saber... na sua opinião, se o senhor acha certo, acha errado, se o senhor baixaria para 16, para 15, ou se está bom, aumentaria, porque lá nos Estados Unidos, seu Eric, uma criança lá com 12 anos, se ele mata um, ele vai direto para a cadeia e ainda pode ser condenado à morte lá. Mas aqui no Brasil, não. Aqui no Brasil, vai para uma instituição, para trabalhos sociais.
Então eu quero saber qual é a sua opinião com relação à maioridade do Brasil. O senhor aumentaria, diminuiria ou do jeito que está, tá bom? O senhor tem 2 minutos para isso. Eu, se fosse adolescente 16, 15, eu mandaria preso. Agora, se fosse com 12, 10 anos, eu mandaria para a instituição. Porque ele já é grande, porém ainda tem, pode ser maleado. Já é um adolescente, não. Então, com 15, 16 o senhor mandaria. Agora com 12, 13 não. Mandaria para a instituição. Então, muito obrigado. Os países mais desenvolvidos do mundo, como em alguns países da América do Norte, como nos Estados Unidos, em alguns países asiáticos, eles têm pena de morte. Aí eu queria saber, no Brasil não existe ainda, mas eu queria saber se a senhora foi eleita, se a senhora é a favor da pena de morte, se a senhora é contra a pena de morte no Brasil, se depende da situação, se depende do crime. Qual é a sua opinião com relação ao tema pena de morte que não existe no Brasil? A senhora tem, a partir de agora, 2 minutos para explicar para os seus eleitores presentes. Na verdade, a desculpa de pena de morte não adianta de nada, porque não se desculpa a morte. Não é necessário matar ninguém. Você precisa educar dele. Na verdade, se ele for, eu acredito na prisão perpétua. É mais necessário. E também vai chegar lá em certeza, acabou, vai ser certeza exatamente na isso. Ele vai ter a oportunidade de chegar mais de uma vez na cadeia, aí sim, ele vai para o seu perpétuo. Ele vai arrumar a desculpa de ter a oportunidade. Ele já foi preso 2 ou 3 vezes, aí sim, ele vai ser preso eternamente, mas se não for o caso, ele fica livre. Então, no caso, a senhora é contra a pena de morte? Isso. Super desnecessário. Isso é fatal, não sei mais. Tá certo. Obrigado. Agora, os candidatos vão ter um minuto, para as considerações finais. Eles vão dizer por que é que vocês devem votar neles. Caio Vinícius, a partir de agora, você tem 1 minuto para as suas considerações finais. Bom, eu não sou melhor que todos aqui, mas eu melhoraria muito o Brasil. Não falaria promessas que eu não cumpriria. Porque isso é uma coisa que muitos brasileiros fazem, muitos eleitores fazem. Então, eu faria tudo que eu prometeria. Muito bem. Você merece a confiança do seu voto. Eu acho que eu vou ser presidente porque eu quero um Brasil melhor igual a vocês. Só isso? Obrigado. Tem 1 minuto para conquistar o voto dos que estão aqui candidatos a Pedro. Vocês já me ouviram e ouviram é suficiente. E eu preciso dar de tudo para vocês verem que a minha atitude são as melhores, que eu sou capaz de fazer o melhor para vocês. Em 1 minuto, Vitória, por que é que eles merecem a confiança do seu voto? Fale mais alto, por favor. Minha proposta não foi as melhores, mas se vocês quiserem votar, não pode votar todo mundo ao Brasil. Muito bem. E em 1 minuto vai dizer porque merece a confiança e o voto de cada um que está aqui. Diogo, você tem 1 minuto a partir de agora. Bom, eu espero que passem um bom dia de vocês, por causa que eu não vou construir o Brasil só, vou construir a parte fácil dos brasileiros, porque ninguém faz uma sozinha. Muito bem. 1 minuto para as considerações finais. Candidata Ávila, por que é que os que estão aqui à minha esquerda e à minha direita merecem a confiança do seu voto? Você tem 1 minuto para isso. Eu também, eu não, como o candidato pequeno Caio falou, eu acho aqui que eu não sou melhor do que ninguém. Todos aqui, todos querem a mesma coisa, um Brasil melhor, eles querem diferença. Eles querem mais saúde, mais educação, menos corrupção. E eu acredito que sim, a gente pode fazer a diferença. Mas para isso precisamos que pessoas que fecham os olhos para essas coisas que acontecem no nosso Brasil, precisamos que essas pessoas que fecham os olhos para as coisas que acontecem no nosso Brasil e abrem a mão para o dinheiro, parem. Precisamos de mudança. E eu tenho certeza que cada um aqui pode ser uma mudança. O candidato Everton Lima.
confiança dos eleitores que estão aqui à minha esquerda e dos meus eleitores que estão aqui à direita. Em um minuto, candidato, você pode dizer as suas finalizações. Como presidente de extrema direita cristão, eu acho que a mudança é o que vai mudar tudo. Então, eu gostaria de mudar tudo para melhorar a segurança em relação à infraestrutura da escola, porque, como a gente pode ver, a escola está muito mal feita. E é isso. Okay. Brasil. E agora, candidata, a senhora vai ter um minuto para conquistar cada voto aqui presente. A senhora vai dizer por que é cada eleitor que está aqui à minha esquerda ou à direita merece a confiança do seu voto. Para isso, a senhora tem um minuto. Bom, para dizer que todo mundo que é aqui é um preso sem corrupção, sem roubo, porque a gente já está cansado de todo ladrão aí das ilhas. Bom, pelo menos eu sou justa, transparente e eu não vou roubar nada de vocês. Vocês podem ter confiança em mim, porque se for para competir aqui, todo mundo aqui é igual, todo mundo aqui é justo. A gente tem que se unir para combater essa corrupção que está tendo no Brasil. Isso não está certo, isso é injustiça. Pessoal, pode. Pessoal, olha, vou para as minhas considerações finais, tá bom? Eu quero agradecer aqui a minha prima querida do nono ano por estar aqui. Quero aqui agradecer o meu oitavo ano também por estar aqui. Tá bom? Olha, pessoalmente, quero agradecer ao grupo daqui. Fiquei feliz por vocês terem aceitado o desafio. Ao grupo também aqui da esquerda. Eu estou saindo daqui hoje com a alma lavada, porque os colegas deram parabéns, mas quem fez o debate foi vocês. Não fui eu. Vocês que debateram, vocês que deram a resposta, eu apenas provoquei. Não foi isso? Eu apenas provoquei vocês. E por isso, quando for na próxima eleição, os que vão votar agora em outubro, vejam os candidatos. Não venda o voto por nada nessa vida. Escolha. Escolha o melhor candidato ou a candidata. Escolha o futuro para vocês. Então, muito obrigado. Só que tem um detalhe para a gente encerrar. Obrigado também ao canal do meu irmão Nildo. E esse vídeo está indo para lá. Viu, canal do meu irmão? Bom, obrigado.